Bom, galera, Flex Nutrition hoje é a maior rede de suplementos do sul do país. Hoje a gente contém com mais de 7 mil itens cadastrados e o nosso diferencial é em trazer novidades inspiradas no mercado americano. Hoje a Flex Nutrition ela passou de apenas uma loja. Flex Nutrition ela trabalha com um conceito diferente de atendimento. Hoje nossos vendedores são totalmente qualificados e treinados para atender e dar consultoria. Hoje ela contém todos os produtos registrados pela Anvisa e ainda contém o selo da Avianutri. É a única empresa do sul do país a ter o selo da Avianutri. Além disso, a Flex Nutrition hoje inovou mais uma vez no mercado, trazendo uma mídia impressa distribuída gratuitamente para todos os nossos colaboradores, os nossos clientes, que é uma revista que reúne todos os profissionais da área da saúde, medicina e educação física para dar opinião e levar informação para dentro da casa do consumidor.